Calha, calha, vende. Corta em quantidade, vem vender na Mafura. Lata da cana está 20 metigais, assim. Também. Sim. Um gosto de batata doce. Logo amanhã vamos tirar o do cebolão. Laurinda Cipriano. Mundo bubo io associação 7 de abril. Mundo lima bangata ulela na malam banala beuye gire ban komsa rucha na malam bangapola bangado bangagulia na gulia kotuye gire bangakoya. Romelo ala beuya bayunua ban komsa rucha. Fasi, matimati, cebola, nora, couve, alface. Imugulia, couveira nique. Egi janawili. Infuna nimugulia vina. Cebola. Então, é de primeira época, é vira, ou de segunda. É melhor mesmo. Para não fazer cimento, para a terceira. Grupo de poupança, mas uma arma poupança no Wazabeu, no malo Wazabeu, sempre no Icheia e no Purila. Uma poupança no lá membro, comina tanara 18 membros. Cada membro, o cana munda wae wae, tal igual em gobo que seria vindo a associação. No Wazabeu, primeira época, ele foi lá, ele já não ia imaginar. Da vila ne pole vina na gulie e vina cada membro o gulia e pa di oroma onde da vina gulie pa di anawili produto vina ya keni ortikula vina wa keni matimati na cebola na alfasi na senora na couve de tene ne so ne malokana cada membro vina o cada 18 membros a malokana sim nona vantagem vadidi para comunidade vina inteiro. E só vina caia membro a uma associação nem cana membro é na anamu da vizinho be wiki de vina a wene no avamo e a tia vina me quer levar aqui total na coisa conta nem cana 25 membros total na boa fora 18 da associação isso é da vizinho de fora mas daqui mesmo tendo
kamba nyembada vina da bara no jabina no gulia no pure la vina A nossa horta, essa nossa horta não podemos, não metemos temperatura morta, porque tem muita umidade. Depois de cobrir com a cobertura morta, então os viveiros começam a apodrecer. E também, além disso, os bichos também aproveitam com aquele lançamento do capim da cobertura morta, começam a cortar, por exemplo, esta parte. Foi através de cobertura morta. Então aquela parte boa não metemos. Então é o fator de não pôrmos cobertura morta. Terça-feira, não? Terça-feira todas as mamães, todas as papais, todos de nós da venda. Sim. Muita fácil. Muita fácil. Vou se levar mesmo na feira. Este grupo aqui. Este grupo? Este grupo aqui. Podemos tirar. Podemos tirar todo esse grupo. Tá bom. Viúva, não tem marido. Qual é o nome dela? Laura Mortari. Laura Mortari. Então ela é viúva, não tem boa condição de casa, vive com os 3 netos. Está sustentar da maneira que viver é, assim a maneira. Graças. Sim. Até essas semanas, graças ao também, graças ao governo. Sim, aquele produto também que vinha, que a Podesa mandava, tinha dado, mas agradecia muito. Sim, agradecia. Tá bom. Recebe nuínas. Recebe. Tá bom. Obrigado. Duxa, pá! Olha, dá nova nenhuma, não venha, Mas eu vou explicar. Se eu faço isso, eu vou fazer isso.
Tira hoje, amanhã continua. Não custa amadurecer. Não custa amadurecer. Depois da manhã continua. Matangue? Então, só deu só quatro patinhos só, uma vez, uma pata só, a outra não começou a dar. A outra começou a dar. Tá chocado. Ah, tá bem. São quantos ovos? Mas aí, Alimba? Agora nada quase no início deste mês. No início deste agosto, porque aqui vem a Secoas, está para aqui, está a operar, está a Oxfam, está a operar. O que é que Oxfam está a fazer? A Oxfam dá-nos despesa mensal. Deu-nos o mês passado, no dia 30. Recebemos, estamos a receber 3.100 em papel. E vamos para a feira. Traz comerciantes. Os diferentes comerciantes que trazem. Então compramos aquele produto. Depois, foi quarta-feira. Quarta, sim. Sim, trouxe-nos alguns utensílios da cozinha. E assim como da casa de banho. Para comprar também. Não. Esse kit de coisa da casa de banho e da cozinha foi uma oferta. Ok. Sim. Não foi compra? Não compramos. Então, quando vocês vão na feira, compram o que com aquela senha de 3.100? De 3.100, eles trazem farinha, trazem arroz, trazem óleo, trazem. Trazem peixe mucade. Trazem trigo, trazem açúcar, trazem batata-reno, trazem cebola, trazem laranjas e até folha de abóbora trazem. Agora a pessoa compra aquilo que necessita. Ok, até acabar os 3.100. Só que o empresário, que é muito elevadíssimo. O empresário, até os 3.100, você, a sua vinda também não carrega muita coisa. O preço é que é muito elevadíssimo. Um saco de arroz está 1.250. Mas está bom. Lá na vila está quanto? 800. Está 800? Sim. E transporte da vila para aqui? Transporte da vila para aqui? Se um saco? Sim, um saco. Sim. Um saco está 20, você pessoal está 100. Ah, então eles não têm contato com as lojas lá para poder...
vocês também estarem aí levantar lá mesmo, já que transporte pessoal, quanto é que é? 100 meticais. Então, significa que se é... Vocês falaram 800 ou 900? Na loja, na vila, está 800 aquele saco. 800 então, mais 100, mais 100, logo fica 1000. Fica 920. Sim. 800, fica 1020. Ah, 1020. Sim. Ok. Tá bom. Acabou, Murubala. Quanto em quanto tempo? A feira é de terça para terça, nas terças. Mas eles mudaram essa semana para fazer em dois dias. Porque na primeira feira éramos muitos e pá, o trabalho era muito maior. Não facilitava. E havia também roubos. Havia roubos e tal. Agora, desta vez, nós tentamos falar com o diretor da sequência. Daqui para a feira é uma distância. Talvez temos velhos que não conseguem ir transportar de lá para cá. Então pedimos, então eles disseram que deviam transferir da feira para aqui no Brigodo. Agora, dia segunda-feira, vai começar uma comunidade que é da Quima 2, Brigodo 2, que é da Quima, vai comprar segunda-feira. Então terça é quando começa aqui o Brigodo 1. Okay. Dividimos em dias porque para o trabalho nos poder facilitar. Facilitar. Sim. Tá bom. Quantas pessoas vocês são mesmo, incluindo lá no outro lado, também recebem? Recebemos, sim, sim, sim. Estamos a receber. Ok. São quantas famílias no total? No total, ali naquela da Quima aí, no total, estávamos com 373 da primeira vez. Sim. Então, quando passou esta cheia assim, então, aumentou-se mais de 280. Vieram novos, então incluindo quase a volta de 500 ou 600. Há quase para 600 famílias. Okay. Sim. Tá bom. E Secoas aqui, quando entrou, começou a nos dar esses gases da primeira vez. Assim o processo já está a andar. Então, naquelas latrinas, eles nos dão uma laje. Elástico para poder cobrir a própria cadeira trilha. Mas tiver vantagem. Até eu que eu cuidei que fui formado 3-4 vezes. Estou no mesmo grupo de água e saneamento. Mas há sucesso. Há sucesso. A população está acatando aquilo que a gente estamos a dar. Assim como estamos a receber, você pode explicar, eles podem fazer a necessidade. Fazer aterro sanitário, fazer copas, sim, a compressão já está acatada, já está a fazer. E para você pode começar a distribuir lajes, não sei o que, havia algum problema de latrinas? Havia problemas, porque esta nossa terra aqui não é favorável. Do momento do ano de passado já temos essas latrinas, mas quando veio a chuva, começou a destruir porque já não tínhamos, as latrinas já estavam assim vazias, porque não tínhamos as condições de cobrir, fazer tudo este rolê, não tínhamos essas condições de destruir. Mas desta vez, quando se pode destruir esse material, você vai fazer boas latrinas, com boa segurança. Ok. Aí latrinas com segurança estão oferecendo, vão ter uma durabilidade mesmo. Mas se cobrirmos, vai durar. Só basta nos fornecer a cobertura, porque nós já explicamos que nós aqui não temos maneira. Capi que estava aqui já está queimado. Neste momento as mulheres talvez aproveitam o tempo de fazer canteiro. O capi que tínhamos já não temos. Agora, nós dissemos isso para nos primeiros dar-nos também a cobertura. Eles prometeram que iam fazer outro estudo para nos trazer as coberturas. De bala mais. Cadê uma bala, mano?
Posso tirar alguma imagem de um de vocês, só para explicar a produção no ano passado e a produção deste ano? O tal ele é o Via? Ei, então ele é lá. Explica-se. Ok. Se a cada ananás vendemos por 25 meticais. Sim. Então esse é grande rendimento para nós. E havia clientes? Havia cliente. Na ananás tem mais clientes. Agora estou a ver, tipo, a machamba está suja, mas vocês querem boa produção também, querem vender de novo 25? Queremos boa produção. Vai crescer? Queremos boa produção, sim. Vai crescer. E quando é que vão achar? Limpamos a semana passada. Dava o capim, como está chover, não custa já. Ok. Só aumentar um pouco. Exatamente. Aquela parte ali, aquela parte aí pode se pôr. Maneira esta vez, não tem maneira. A fazer. Nenhuma mulher ele que me está por ligar. Sim, para ver. Isto também é uma das saias que o mestre fez feito para a demonstração dos estudantes, sim. Então, como foi um mês. Então nós não conseguiram dominar. Então é por isso que a comunidade está a pedir ao nosso pai para pelo menos possa aqui estudar mais, pelo menos alguns meses, ou para conseguir dominar. Sim. Matéria aqui não temos mais o quê? Como era a forma de aprender, conseguia, tentavam de outras madeiras. Que foi o palmar. Palmar, sim. Só que o nosso palmar também já acabou. Já acabou também. É o único pedido, também alguns pedidos que a comunidade sente. Sim. Capitana, não fez a loucura. Onde o lado do Renato?